do jogo, nós, principalmente no primeiro tempo, é inadmissível a nossa equipe assistir a equipe do Cruzeiro jogar. Nós assistimos. E o Cruzeiro jogou há 2 dias atrás. E a média de idade da nossa equipe é 20 anos. Então são garotos de futuro, mas não pode ficar assistindo a equipe do Cruzeiro vir aqui dentro do Estádio Olímpico, tocar bola, sabendo que nós poderíamos correr muito mais do que eles no jogo de hoje, e porque eles iriam sentir o cansaço normal de terem jogado há 2 dias atrás. Então, nós assistimos e o Cruzeiro se aproveitou.